As folhas tombam bem depressa agora. Nem o copo de leite se demora. Amas de leite estão no campo santo, mas carros de bebê seguem rolando. Cicios de vizinhos, esquerda, direita, roubando-nos aquilo que deleita. Mãos hábeis a gelar no exílio forçado de seus joelhos desacompanhados. Seguindo perto nosso rastro, a voz de morto aos centos grita: ai de nós! Braços erguidos em censura, ao pôr-se-nos com seus falsos gestos de amor. Ossudos, pela mata revolvida, correm trolls gritando por comida. Rouxinol e coruja estão silentes e o anjo, certo, vai primar por ausente. Ergue-se clara e inescalável desde os longes a cordilheira do Envejí, cujos frios ribeiros tão tristonhos ninguém pode beber, exceto em sonhos. Canção de Outono, do nosso amigo inglês W.H. Auden. Vale a pena ler.